não me dá essa possibilidade de ter cara de jovem, mas dentro da minha alma ainda tenho um adolescente sapeca, cheio de Deus, com vontade de fazer algo para Deus. Eu gostaria de agradecer ao pastor Cineilton Leal, este jovem pastor, eu conheci através das redes sociais. As redes sociais têm coisas construtivas. E comecei a orar por ele e pedir a Deus uma oportunidade para que viéssemos nos encontrar. E a Bíblia diz que o coração do homem traça planos, mas a resposta certa vem dos lábios do Senhor. É no tempo de Deus, na hora, eu o vejo jovem, simplesmente com o coração ardendo em chama por fazer a obra de Deus. Quero te agradecer por ter te conhecido. Quero te agradecer pelo teu nobre convite. Quero me postar e me reportar ao pastor Oséias, seu pastor, porque pregador que não tem pastor é só Jesus na causa. Quero agradecer a todos aqueles que trabalharam direto e diretamente para que mais uma edição deste conclave fosse realizada. E com muita alegria, quero agradecer ao pastor Isaac, que seja o traslado, Deus te abençoe grandemente. E quero parabenizar pela primeira vez, olhando à minha direita, à minha esquerda, à minha retaguarda, eu fico feliz em conhecer e dizer que faço parte da Family JP, geração de pregadores. Amém? Continue com a sua Bíblia aberta, por favor.
E foi também congregada toda aquela geração. No texto, ele está nos falando de uma transição de um ciclo. Geração é um ciclo, é um tempo, é um time. A geração no qual se congregara foi uma geração que foi forjada no deserto. Israel passou 430 anos no deserto, ou seja, no Egito. Ao passar 430 anos no Egito, ali não foi a força do poder temporal dos egípcios. Ali foi o propósito. Ali foi o decreto. Ali foi algo de Deus. Deus é soberano. E ao final dos 430 anos ali, Deus levantou alguém. E todas as vezes que Deus quer levantar alguém, toda voz profética, todos aqueles que são levantados, diferenciados da geração, eles são levantados em período de crise. Eles são levantados em período de grandes adversidades. Quando Moisés, ele nascera, havia um decreto. O decreto era que fosse exterminado todo aqueles que nascessem do sexo masculino. Moisés nasceu com a proposta de morrer prematuramente. O decreto era do Egito, a maior nação da época. Mas Deus é maior do que o Egito. Aleluia! E no meio daquele decreto, aquele decreto estava coadunado com um projeto, que este projeto começara quando Israel adentrara no Egito. Porque havia uma profecia: tirarei o meu povo do Egito e o levarei a uma terra que manda leite e mel. Apesar dos séculos, apesar das décadas, Deus nunca deixou de ter um jovem, de ter uma jovem, de ter um profeta, de ter um vaso. E quando eu olho para vocês, eu vejo que vocês estão na brecha. Grande será o mover de Deus nas vossas vidas, no nome de Jesus. Moisés foi preservado. Deus guardara Moisés. Deus introjetou Moisés para ser preparado na casa daquele que era o maior algoz do seu povo. A ironia de Deus é manifestada quando a filha de Faraó abraça a Moisés, educa a Moisés. Porém, Moisés passara 40 anos, aprendeu toda a ciência do Egito, se qualificou para ser candidato ao trono, mas Deus tinha uma pós-graduação na vida de Moisés. Agora Moisés, já formado com 40 anos, Deus pega Moisés, cria uma circunstância, faz Moisés querer ser libertador com o intelecto, com a força, com o conhecimento. Queridos, conhecimento, técnicas são bem-vindas, mas nós não somos movidos por elas, nós somos movidos pela unção de Deus, pela graça de Deus, pelo poder de Deus. Olha! Deus agora matriculou Moisés na Universidade de Midian, e ele passou 40 anos sendo lapidado no seu caráter. O pregador tem que estudar. Posso ouvir um amém? Amém! O pregador tem que estudar, tem que se teologizar, tem que buscar conhecimento, tem que conhecer línguas, tem que se habilitar para o desafio da sua geração. Mas pregador
E Deus se manifesta para Moisés para dizer que a aprovação da sua pós-graduação estava ao seu final. E a confirmação veio em fogo. Pregador sem fogo é apenas um carro que não tem combustível. Pregador sem fogo é um corpo que não tem alma. Pregador sem fogo é um espírito que não tem vida. Deus chama Moisés quando ele tinha 80 anos. Parece uma ambiguidade. Já não era mais um jovem. Era um senhor em coroa. Deus usa também coroa, mas eu também. Vocês estão falando com um 6.3. Agora, dos 80 aos 120, ele vai para o deserto. Deus o usa poderosamente no Egito. E Moisés faz uma transição, porque ele não consegue adentrar na terra prometida. Acompanhe meu raciocínio. Moisés morre. Homem de Deus morre. Vaso de Deus morre. Mulheres de Deus morrem. Mas o projeto continua e não morre. Glória a Deus. O texto que eu li e quero citar para vocês, e também foi congregada toda aquela geração. Diga comigo, toda aquela geração. Mas que geração foi essa? Foi a geração que Moisés passou o cajado. A geração de Josué. A geração de Caleb, os jovens pregadores daquela época. Aleluia. A geração de Josué e Caleb foi a geração que conquistou Canaã. Foi a geração que arrebentou nos seus dias. Foi a geração do milagre. Foi a geração que também, ainda pequeno, presenciara milagre de Deus. Foi a geração que tinha um líder que se chamava Josué. Foi a geração que tinha um conjunto de pessoas chamadas anciãos. Foi uma geração que tinha um conhecimento biblicista, teológico, que a boa mão de Deus tinha nos ajudado quando saíra do Egito. Mas agora estava vendo um final de um ciclo. Diga comigo, um final de um ciclo. Os anciãos morreram. E o grande líder Josué também morreu. O texto sagrado diz que aquela geração foi congregada a seus pais. Olhe para mim, queridos, por favor. Mas o texto sagrado diz assim: e outra geração, por favor, só as mulheres, diga comigo, outra geração. Outra geração. Toda igreja, diga comigo, outra geração. Outra geração. Vocês fazem parte. Tá bom, pai? Aleluia. Vocês são únicos. Vocês são sugêneros. Vocês são forjados por Deus. Você precisa se amar. Você precisa ter autoestima. Você precisa entender que você é o único no universo. Você precisa compreender que o segredo não é o vaso. O segredo é o que está dentro do vaso. Não se preocupe se você não tem um pé de uma pedra. Não se preocupe se os seus olhos não forem azuis, verdes. Não se preocupe se o seu cabelo você não pode fazer assim. Não se preocupe.
se você é black, se o cabelo é sarará, não se preocupe se você é fofinha, não se preocupe se você é baixinho, se preocupe em ser revestido de leite. Se levantou dentro da congregação de Israel. E eu vejo muitos de vocês que têm idade de serem meus filhos. Eu tenho 3 filhos. O meu mais velho é diácono, atleta, batizado com o Espírito Santo e lutador de MMA. Aleluia! Eu tenho um filho advogado. E tem uma filha que reside no exterior, a caçula, que faz doutorado em psicologia em Boston. E eu estarei casando-a agora no mês de setembro. Jesus é tão bom que tira de Brasília e ela vai casar com o russo, só Jesus na casa. Vocês fazem parte dessa nova geração. Agora preste bastante atenção. O que se pode esperar de uma geração como a de vocês? O que pode se esperar de um garoto, de uma garota criado na igreja, vivendo na igreja? Não perde um culto na igreja. Igreja é lugar de ensino. Igreja é lugar de preparo. Igreja é lugar de comunhão. Igreja é lugar de batismo com o Espírito Santo de Deus, que é você que te responde. Olhem-se, por favor. Olhem-se, por favor. O que se espera de você? O que se espera da Sara? Que eu sou casado com uma mulher chamada Sara. O que se espera da Maria? O que se espera do João? O que se espera do José? O que se espera dessa juventude? Porque quando eu olho para a Bíblia, ela me diz aqui que outra geração se levantou que não conhecia o Senhor. Por que uma geração se levanta e não conhece a Deus? Porque foi forjada dentro da casa de Deus. Não conhecia a do Senhor e não conhecia as obras do Senhor. Eu vou confrontá-los, por favor. Você conhece Deus? Você conhece o Senhor? Fazendo aqui? Olha. Qual o grau de conhecimento que você tem de Deus? Qual o grau de conhecimento que você tem do Senhor? Você conhece as suas obras? Você é um verbalizador dos feitos de Deus? Ou os feitos de Deus têm se manifestado na sua vida todos os dias? Quem é Deus para você? Apenas um nome. Eu estou preocupado porque nós estamos com igrejas abarrotadas de jovens que conhecem títulos e bíblias, mas não conhecem o Deus da Bíblia. Essa é uma geração da tecnologia, do Facebook, do WhatsApp, da automação, da geração globalizada, do clique, do
flash. A pergunta que não se cala: você conhece Deus? Quem é Deus para você? Aleluia! Nunca se ouve tanto movimento como hoje. É Deus! Aleluia! Eu também faço trabalho nessa linha. Eu também faço ajuntamento para 2 mil pessoas por ano. A questão não é criar movimentos como esses interessantes. A questão é que ao final de um conclave como esse, começamos e prossigamos em conhecer o Senhor. Transvertidos e transvestidas.
daquela geração. Sabe por que ela não conhece o Senhor? Ela conhecia Baal. Ela conhecia o corinho de Baal. Ela conhecia os bebidas de Baal. Elas conheciam o grupinho de Baal. Elas não conheciam a canção de Israel, a canção de Jerusalém. Meu irmão, tiramos toda a capa do mundo e vamos vestir a vestimenta do revestimento. Apenas um museu, apenas.
preciso fazer discípulo. É preciso educar mais um. Aleluia, Deus. É preciso cheirar, clonar de forma quistocêntrica. A graça que Deus te deu é para você compartilhar. Quem é o seu referencial? Neymar.
Quem é seu referencial? A Xuxa, tá um pouco ultrapassadinha. Tá faltando referencial. Olha pra cá. Deus ainda tem homens e mulheres para ser imitado nesta casa. Último motivo pelo qual aquela geração se perdeu: lhes faltara disponibilidade, diga comigo, para sustentar, o avivamento. Sineil, louvo a Deus pela sua vida, por essa iniciativa. Mas a nossa vida é tênua. Quem vai dar você? Quem vai dar sequência ao projeto chamado Jovens Pecadores? Eita Deus! Aleluia! Avivamento tem que ter sustentabilidade. Aleluia! Aleluia, Deus! Que Deus levante muitos jovens pregadores no Brasil e se levantar, louve a Deus! Porque a patente não é sua, a patente é de Jeová. O grande problema hoje é que nós estamos barrando quem quer trabalhar. Quando vieram a João e disseram: aquele que tu batizastes está bombando, vigia, varão. E ele disse: convém que ele cresça e ele diminua. Cadê os voluntários que vão dar prosseguimento aos jovens pregadores? Cadê os profetas do século 21? Cadê a juventude? Olímpica. Muda-se. Muda-se de atleta, mas ela continua. E eu não creio que vocês fracassarão. Eu creio em você. Eu dou voto em você. Versículo de número 4. Quantos já encontraram, diga amém. Amém. Vocês podem ler, por favor,
Eclesiastes 1, 4, 1, 2, 3. Agora. Uma geração vai, e a outra geração vem, mas a terra para sempre permanece. Aleluia! Diga comigo, uma geração. Diga, uma geração. Uma geração. Vai. Vai. Uma geração. E
preciso. Trabalharei enquanto for preciso. Estenderei a mão enquanto for preciso. E Deus está me dando algo aqui, queridos. Eu vou estender as minhas mãos. Dores serão manifestadas nesta noite aqui. Graça de Deus será manifestada nesta noite aqui. Se você quiser, pega agora. Pega agora. Pega a mão da profecia. Pega a mão da palavra. Pega a palavra da sabedoria. Pega o ministério. Pega a posse do Espírito Santo. Pega os dons espirituais. Pega o dom do discernimento. Pega a palavra revelada. Pega, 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 pega. Pega e pega o nome de chamada irmã Cisir. E muitas das vezes ela interveniu e disse: "Adora meu filho,
que vai levantar. Através do teu jovem está tendo problema, é problemático, vivendo crises existenciais. Fique de olho nele, se envolva com ele, cuide dele, acredite nele. Deus vai usar, Deus vai usar, Deus vai usar. Diga comigo: tem que haver conversação, diálogo, falar, chamar. Não bata no jovem, traga para o gabinete. Não humilhe o jovem, traga para o gabinete. Esse menino que está te dando trabalho hoje, amanhã ele vai arrebentar com o inferno. Essa moça, adolescente, aborrecente, vivendo crises da sua fase cíclica, ela precisa ser amada. Ela precisa do seu colo, ela precisa do seu peito, ela precisa do seu jejum, ela precisa da sua oração. E no tempo de Deus, Deus vai levantar. Quantos acreditam nisso? Diga comigo: tem que haver discernimento. Por que discernimento, irmãos? Nós não podemos impor as mãos sobre qualquer um. O grande problema é que nós temos os mesmos problemas que Samuel teve na casa de Jessé. Uma analogia, fique de pé, filho. Se aproxime aqui, por gentileza. O seu nome? Ivan. O terrível. Sua altura? 1,93. Sua idade? 26 anos. Batizado no Espírito Santo, pregador da palavra. Quantos acreditam no Ivan? É o jeito dele, é a forma dele. Talvez Ivan, para alguns, é mal interpretado, mas Ivan, Deus, antes de tudo nascer, no seu livro, ele já tinha determinado todas as coisas. E nesta noite, jovens pregadores, a unção do Senhor desce sobre a tua vida. A primeira geração é uma geração que se perdeu dentro da sua própria casa. A segunda geração é uma que vai e a outra que vem. A geração que vem está aqui, por favor, diga bem. Amém. Para concluir, queridos, Salmo 24, versículo de número 6. Diga comigo: esta é. Esta é. Um grito de guerra. Esta é. Esta é. A geração. A geração. Daqueles. Daqueles. Que buscam. Que buscam. Você está buscando o quê? Como pregadoras, qual o
seu alvo? Qual a sua meta? O que te traz aqui? O que te traz a este evento? Quais os fatores que te conduz hoje nesta casa aqui? Você quer o quê? Você almeja o quê? Você quer fazer o quê? Quem é você? Hello? Esse texto está falando de uma geração que busca. A igreja precisa de uma geração que ama Deus. Aleluia. Para alguns pregadores, o sonho de um pregador é chegar em Camboriú. O sonho de um pregador é ser reconhecido em todo o país. Não é pecado. O sonho de um pregador é ele chegar em qualquer lugar e ser reconhecido. Da boca, da mídia. Aleluia. Você está buscando o quê? Você está querendo o quê? Esse texto está falando de uma geração que busca o Senhor. Glória a Deus, aleluia, Jesus. Quer chova, quer não, buscareis. Se tenho ou não tenho, buscarei o Senhor. Se sou e não sou, continuarei buscando o Senhor. Não deixe de sonhar. Não deixe de acreditar. Eu já tive idade de vocês. Eu já tive esquisitice de vocês. Eu já tive a vaidade de vocês. Eu sou da geração boca de sino. Eu sou a geração do black. Eu sou a geração do reggae. Mas Deus nos coloca na sua forma. Mergulha nesse manto, nesta hora, no nome de Jesus. Essa coisa agora que Deus vai fazer uma obra na tua vida, no nome de Jesus. Esta é a geração daqueles que buscam, daqueles que buscam a tua face, ó Deus. Deixa eu terminar agora. Fique de pé, por favor, no nome de Jesus. Não saiu ainda, irmãos. Eu tenho uma palavra profética. 2 minutos aqui. 2 minutos aqui. Eu vou pastor contigo. Eu estou diante de uma geração pior. Amém. Vamos entender. Eu estou diante de uma geração pior. Amém. Estou diante de uma geração que jejua. Quais as características de uma geração comprometida com Deus? Quais as características de uma geração que busca o Senhor? Eu coloquei aqui algumas observações. Primeiro, esta geração tem que ter dons. Porém, tem que ter caráter. A maioria dos nossos pregadores tem dons. Eu nunca vi uma geração tão habilidosa como essa. Para mim chegar ao Brasil todo, com 63 anos, porque eu sou um pregador do estilo Salmo 40. Eu me sinto um abortivo. Hoje, pregadores, com pouco tempo, já estão em nações. Como Deus vai fazer com você? Como Deus vai fazer com você? Como Deus vai fazer com vocês? Amém? Agora, não basta ter dons, tem que ter caráter.
digo sim, sim. Sim, sim. E não, não. Não, não. Tem que ter caráter. Tem que ter, com todo respeito, vergonha na cara. Tem que respeitar a calça que você usa. Tem que comprar e pagar. Pode dar o frete do negócio de Jesus aqui no nome de Jesus. Jovens pregadores vão estar em que
vou soprar o teu nome hoje, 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 hoje. Onde ninguém